Olá, família, tudo bem com vocês? Espero que sim, família, que comigo está ótimo, estou bem, graças a Deus, espero que esteja bem com vocês também, tá? E o vídeo de hoje, família, que eu vim trazer, que eu deixei. Ah, e não esqueça de deixar seu like, se inscrever, tá bom, família? E deixar e ativar o sininho das notificações, tá bom? Para todos. E também, família, e se inscreve nesse nomezinho, né? Vermelho mais. Não sei se você já percebeu que agora é preto, não é mais vermelho, que o YouTube mudou, sabe? É preto agora. Então você vai lá e se inscreve, tá bom? E ativar o sininho das notificações para todos, para vocês não perderem nem as notificações do meu vídeo. Eu sei se vocês estão olhando já com o meu cabelo. Tá bom, gente? Eu vim trazer o vídeo que eu pedi para você deixar nos comentários para me trazer a resenha. Então hoje eu vou trazer a resenha, tá bom? Lavando o meu cabelo, mostrando para vocês como é que vai ficar, porque para mim resenha é assim, é você mostrando como é que fica o resultado do cabelo, o do que você tá usando, sabe? Então eu vou trazer aqui para vocês e vou falar para vocês o que tem de os nutrientes que tem nesse coisa aqui, ó. Aqui é o shampoo, tá bom? Aqui é o shampoo. De vocês, aqui é o shampoo, aqui é o condicionador, tá? E aqui é o finalizador que a gente passa depois de todos, tá? E aqui é a máscara, tá bom? Aqui é a máscara. Eu vou abrir aqui pra vocês, ver, gente, como ela é tão consistente, ela é tão dura. Ó, ela ainda tem muito ainda, ó. Ela é tão dura, gente, tá vendo aí, ó? Tá vendo como ela é dura? Aí, ó. Ela não derrama assim fácil, tá vendo aí, ó? Vou pegar aqui com a colher aqui, ó. Pra vocês verem. Tá, ó. Tá vendo? Ela é dura. Aí eu vou falar pra vocês aqui os nutrientes que tem nessa máscara aqui pra vocês. Em todos, ó. O que tem na máscara, tem no shampoo, tem no condicionador e no finalizador. Aí eu vou falar aqui pra vocês bem rapidinho, pro vídeo não sair muito longo. Então eu vou falar pra vocês aqui, ó. Vocês vão ver aqui, ó. 10 óleos, tá vendo? 10 óleos. Então, vou falar aqui pra vocês, hein? Rapidinho. Você rápido e objetiva. É 10 óleos, ó. Coco, palmas, abacate, cártamo, avelã e argan, linhaça. Tem até linhaça, gente, tá vendo? Linhaça, macadâmia, rícino e oliva, tá bom? Aqui, gente, tá bem aqui, ó, pra te ver. Pra vocês verem, tá bem aqui, ó. E deixa vocês perceber, tá? Aí, tá aqui, ó. Os ingredientes, viu, gente? Então, tudo que tem nele é muito bom, gente. Meu cabelo cresceu mais um pouco, meu cabelo tá desenvolvendo bastante com esse produto aqui, com esse creme aqui, com essa linha, tá bom? O nome dele, eu não sei chamar o nome, tá bem aqui, ó. Shirkai, sei lá como é que chama. É máscara acorda cachos. A Ariba. Ariba. Aí, ó. Acorda cacho Ariba. Tá vendo? E é 450 gramas. Tá vendo? Ele é muito bom, gente. Então, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou lavar meu cabelo aqui, tá bom? Espera só um momentinho. Meu cabelo já, tá bom? Vou lavar aqui fora. Vou ver se eu vou aqui arrumar o celular pra vocês verem lá, tá bom? Porque eu gosto de mostrar pra vocês verem o resultado, tá? Aí eu vou botar pra cá, tá bom? Aí bora lá. Amanhã meu cabelo tá fazendo um frio. Aí eu até queria abaixar. Não sei se dá de vocês verem. Não dá, mas não. Gente, não sei se vai entender. Está vendo aí, gente? Vê que meu cabelo cresceu, ó. E é porque, olha, ó. Ele é muito mais produto. Eu tô amando ele. O shampoo. Aí, gente, o shampoo, ó. Ele é transparente, o shampoo, tá vendo? Aí, bora lá. Como é que ele já tá, ó. Esse produto é muito bom. Eu recomendo ele, tá, gente, ó. Cacheadinho, ó, tá vendo? Tell me you're no good.
Tá vendo aí, gente, ó, como esse shampoo é bom? Ele é ótimo, é salinho, sabe, olha, ó. Tá vendo? Eu recomendo, tá, pra você que tem o cabelo cacheado, tá? Você que tem sua filha com cabelo cacheado, você pode estar usando seu cabelo também da sua filha, tá? A minha irmã tem o cabelo liso, ela pegou, pediu um pouquinho do finalizador pra passar o cabelo dela, ela ficou cacheada. Aí ela disse, não gostei, não, que ficou cacheada, mas ela depois compra porque tem por liso também, sabe aí, ó. Aí agora, gente, eu vou passar o creme, aí eu passo assim, sabe, eu não boto nada dentro, porque ele já vem todos os nutrientes dentro, então eu não boto mais nada nesse creme, nem óleo, nada, nada, sabe? Eu uso só ele mesmo, sabe? Só o creme mesmo, então eu vou passando aqui, sabe? Ele não precisa muito de estar massageando, mexa por mexa, não precisa, tá bom? Ele não dá trabalho, assim que nem eu tenho que passar mexa por mexa, então bora lá, eu só faço assim, ó, tá? E depois, do jeito que a moça lá na farmácia me ensinou, gente, eu comprei foi na farmácia, eu fui comprar lá na farmácia, eu falei pra vocês. Aí eu comprei lá na farmácia, a mulher foi e me explicou como era que eu deveria fazer, sabe? Não precisa estar dando mais fácil, mexa por mexa, sabe? Só fazer assim, ó. Aí, ó. Tá vendo? Ai, gente, eu amei esse produto. Não era que acabar. Ah, eu vou comprar outro, sabe? Antes de acabar ele, eu vou comprar outro no mês que vem. Sai o meu pagamento, eu compro outro. Outra linha. Gente, essa linha completa, os quatro, saiu por R$56, sabe? Porque ela tava de... Ela tava de 80. A linha completa, gente, é só um momentinho. Eu vou bem ali dentro. Gente, desculpa, eu tava cuidando meu cabelo assim, por causa que baixa, por causa que a... Eu fui colocar o tripé aqui em cima, aí ficou dando reflexo da luz aqui em cima, tá? Aí eu vou botar a touca, tá bom? Você me desculpa, tá? Vou botar a touca e esperar passar só 10 minutinhos, né? 10 minutinhos só, tá? Aí eu volto com vocês aqui já enxaguando, pra vocês verem o resultado, tá bom? Aí. Vou botar a touca aqui. Ai, meu Deus, tô com a toda esculhambada já. Não tem nada não, dá de conter. Sabe? E agora eu enxago aqui meu cabelo, tá? Ai, que deu um nó aqui, tem que comprar outra. Sabe, gente, aqui, ó. Tá vendo? Agora eu vou enxaguar ele. Tá vendo? Agora eu vou enxaguar ele, aí eu vou tomar um banho, aí quando eu tomar um banho, aí eu vou finalizar, tá bom? Com um finalizador. Agora eu vou enxaguar. Ele é grosso que só, gente, aí não é assim, ó. Só tô focando só. Ó, vou tomar um banho agora, daqui a pouco eu volto com vocês já passando o finalizador, tá bom? Hoje eu vou ter aqui, já tomei o banhozinho, né? Agora eu vou passar o finalizador, tá bom? Gente, é pra vocês verem, ó, que tem os mesmos nutrientes, tá bom? Agora eu passo, gente, ele é tão grosso que ele falta ficar isso aí, sabe? Ó, tá vendo? Aí também não precisa passar mecha por mecha, tá bom? A mulher da farmácia me ensinou o jeito que eu passo. Ela falou pra mim passar do jeito que eu tô passando, do jeito que a mulher me falou que era pra passar, sabe? Só fazer assim, ó. Eu sei que você diz, mas não é assim. Eu tô passando do jeito que ela me ensinou. E tá dando certo comigo, sabe? Tá dando certo.
E é difícil eu pentear meu cabelo, gente. Eu só pintei meio de vez em quando. Quando eu pintei, eu quebro, que meu cabelo é fino. Vocês veem o cabelo assim, mas ele é fino, ó. Ele é fininho, sabe? Aí. Aí amanhã de manhã, quando eu acordar, que eu vou pra igreja, né, amanhã de manhã, aí eu tomar banho, eu torno pra salinar um pouquinho, sabe? Pra finalizar os cachos. Gente, é ruim. Agora, quando é uma pessoa que passa pra mim, fica melhor ainda. Se vocês verem como é que fica. Agora eu sozinha, sabe? Minha, vem aqui. Olha, gente, até aqui atrás tá grande aí, ó. Tá vendo? Aqui embaixo, ó. Tá vendo? Ó, gente, isso aqui é cabelo branco, não é creme não, tá vendo? Olha o tanto que ele fica brilhando esse creme no meu cabelo. Olha o tanto que ele brilha. Viu? Aí, eu deixei meu cabelo daquele jeito, gente, na hora que eu fui lavar, foi pra demonstrar pra vocês que ficou. Vou pegar aqui um pente. Gente, eu vou aqui ver se eu dou conta de partir. Só fazer um camisinho, mesmo, esse pente que é, vocês que é ruim de partir, eu não parti direito não, ó. Tá vendo? Então eu faço assim, ó. Eu tava olhando pra cá, eu tenho que olhar pra cá, pra câmera. Tem que olhar pra cá, pra câmera. Ó, já cheguei aqui, ó. Tá vendo? Ó. Isso daqui tá desenvolvendo também, que esse aqui faltava pouco, eu quero me desenvolver, ele tá crescendo mais. Amanhã. Tá vendo? Gente, eu tenho que olhar pra câmera também, gente, ó. Tá vendo? Aí vocês me dizem o que vocês acharam desse produto, aí eu recomendo pra vocês, tá, gente? Ele é ótimo. Tá bom? Ele é ótimo esse creme. Tá? O creme na linha completa. Tá bom? Só vale se for a linha completa, tá, gente? Tem que comprar a linha completa. Eu não vou alisar mais meu cabelo e passar produto químico, não, viu? Não vou passar mais, gente. Agora eu deixo ele natural mesmo, sabe? Tá vendo aí, gente, que ficou? Aí vocês me dizem, vocês gostaram, tá bom? Se vocês gostou, tá, gente? Aí eu vou deixar o nome aí, gente, acho que ficou. Não sei se tem que ter aqui atrás, tá bem cacheado, sabe? Porque é só com a mão só, tá? Aí, pois é, gente. Aí você me diz aqui o que vocês acharam, tá bom? Aí eu trouxe a resenha, tá bom? Dos produtos, gente. Eu espero que você venha gostar desse vídeo, tá bom? E deixa, não esqueça de deixar seu like e me siga no meu Instagram também, gente, tá bom? Batei logo esse cá que tá sendo difícil, tá bom? Aí tá sendo difícil, gente, no Instagram, mas hoje um dia eu chego lá, em nome de Jesus, gente. Gente, eu tenho que olhar pra câmera, eu só tô olhando pra lá, Jesus amado. Pois é, gente, aí, ó. Aí, gente, o que vocês acharam do produto é muito bom, gente, eu recomendo, tá? Eu recomendo mesmo, ó, o jeito, ó. Eu queria que atrás tivesse igual que tá na frente. Acho que atrás tá do mesmo jeito, até porque acho que é impressão mesmo, mas tá tudo uma coisa só. Tá vendo? Hoje tá bom, gente. O vídeo de hoje foi esse. É a resenha dos meus produtos, tá bom? Do meus produtos Acorda Cachos. Tá bom o nome dele? Acorda Cacho, tá bom? Você que tem cabelo cacheado, que tem sua filha dos cabelos cacheados, eu recomendo, você pode estar procurando na farmácia. Só encontra na farmácia, tá bom? Na farmácia, em supermercado ele não tem, só tem na farmácia, toda naquela loja que vende comércio.
com os médicos, tá bom? E aí, gente, eu recomendo eles para vocês. Eu não tô gravando vídeo, eu não tô copiando vídeo de ninguém, tá bom? Fala logo para vocês, eu não tô copiando vídeo de ninguém, tá, família? E esse vídeo meu foi o que eu deixei lá no para trazer a resenha, tá bom para vocês? E um beijo no coração, fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau. Até o próximo vídeo. Ah, gente, a partir dessa semana eu só vou trazer um vídeo agora uma vez por semana, tá? Até meu canal crescer um pouquinho, sabe? Assim, meu canal tá crescendo aos poucos, mas só porque nas visualizações, porque crescer mais nas visualizações, tem engajamento, vir mais pessoas no meu canal. Enquanto isso, eu vou trazer só um vídeo por semana, tá? Aí, quando tiver vindo mais gente no meu canal, eu vou começar a gravar as 2 vezes por semana, tá bom? Vou trazer vídeo 2 vezes por semana. 3 vezes por semana, tá bom, família? Então, um beijo no coração. Fica com Deus aí, gente. Balança. Não é muito, não é, olha, tá bom? Tchau. Fica com Deus.